Cadê? Agora é o dilema pra arrumar o ângulo. Agora é o dilema pra arrumar o ângulo. Decide, mano. É sério, eu não entendo esses diagonal que você fala. Tem que abrir a imagem. Cada parte que eu fazia, ele falava alguma coisa. E a cabeça. Eu ia fazer o X, mas o Ous ia me taxar pra caramba. Eu tô inspirado, sim. Por quê? É, ele fala que não assiste, mas ele vive falando. É que no Discord tá pelo computador, e na live é o celular. Sim. Eu até esqueci o que eu ia fazer. Ah, lembrei. Aí, ó, depois entra no servidor do Discord aí, vem, pra você ver os outros desenhos. Tem, eu criei tudo novo, velho. Quê? Fez. Tá.
Tem desenhos ali, não tem? Como escreve Pokémon? Sim, você viu tudo. Tá escrito aí o que que é, mano. Tá escrito. Qual que você não viu? Ah. É, você só viu os de jogo, né? Que? Qual? Qual? Eu não tô entendendo. Ah, Rosop. Ah, nem lembro. Faz tempo. Mas eu. É. É, eu acho que foi pela camisa. Tem, sim. Ele ficou zoado. Você já fez? Esse aí foi o desenho, primeiro desenho colorido que eu fiz. Torão? Ah, tá. Oh, deu maior trabalho aquele ali, velho. Ah, tá, você tá falando desse. Esse aí eu fiz nas pressas. Terminei faltando 10 minutos pra acabar o concurso. Não, relaxa, ninguém tá ouvindo. Não, é que eu tô pelo PC, eu tô com fone. E a live tá pelo celular. Não sei. Sim. Sempre a cabeça.
E mão também. Mão também. Tem muito problema com... Até que essa do zero ficou boa, mas... Geralmente tem um problema com mão. Mas é que, no desenho que eu tava copiando, tem o dedo ali. Eu vi. Eu até tentei arrumar, mas... Sim. Esse vermelho tá muito fraco. Tem um quase 30 aí. Ou 20. É mais de 20. Ah, teve uma parte. Acho que a parte de baixo eu esculachei também. Eu fiquei com preguiça. Eu só fiz uns riscos assim. Sim. Quê? É o tamanho do braço, não é? É o top 1. Eu vou postar depois.
O quê? Não, eu não percebi isso. É, esse aí eu fiz na pressa. É, o Enu eu caprichei, o resto eu fiz meio na pressa. Pior que comentaram na minha foto do Facebook, que eu postei no Facebook, e comentaram que ele levou um pedala Robinho. Não, eu tinha parado, que a bateria acabou, aí eu tô começando de novo. Que desenho que é esse? É o Zero do Mega Man. Muito bom, então. Tudo bem? Que você falou? Tudo bem? Não, antes. Legal, legal. Tudo e você? Bem. Oi? Vocês falaram alguma coisa comigo? Ô Matheus, eu dei VIP pra você, mano. Eu liberei o pra dar uns ícones pra 10 pessoas e eu dei VIP pra você. Que isso? Você agora você quando eu liberar a próxima meta, você vai ganhar mais ponto do canal. Vocês estão no Yoda ainda, mano? Ainda não, Matheus. Eu tenho que bater uma meta. Que. Tem que ter uma média de 3 spec durante um mês. Só falta isso. Minha média tá 2. Você viu meus follow, Matheus? Eu acho que eu já nem vou postar mais, mano. Não, mano. É, o mago do Dofus ao Cubo, ele me divulgou, velho. Eu ganhei quase 10 follows de uma vez. Você está salvando isso, velho? Eu não vou apagar isso, mano. Não precisa salvar, não vou apagar. Vai virar meme isso aí. Eu não quero nem saber. Eu tô falando com eles no Discord, Matheus. É que eu tô pelo Discord do computador. E a live tá pelo celular, aí não dá pra ouvir eles.
Sim, mãe, ele falou. Ele mandou bênção pra você ali no chat. Acho que você não tinha aberto ainda. A cabeça de novo. A câmera. O outro problema é a câmera também. A câmera toma muito troll. As ideias, sim. Você já devia saber isso desde Conde, mano. Puxa. Ele falou que eu tenho vozes na cabeça. Ah, pode. Ele vai me ouvir? Ah, vai. Ele já tá ouvindo. Deus abençoe, meu filho querido. O Almighty? Eu nem tô com os desenhos abertos aqui, na verdade. Não, pior que esse aí eu acho que eu comecei pela cabeça. O que eu não consegui encaixar depois, eu acho que foi o braço. Pelo que eu lembro, né? Aí eu já não lembro. Eu sou um artista incompreendido. A cabeça e o pé. Sim. Eu tava pintando o cabelo.
Eita. Aqui, antes, tá, aquela hora que eu fiz, tava marcando. Agora só tá marcando o tempo em vez das pessoas. Ah, tá. Era só eu clicar em cima. Não, não é OBS, mano. É direto pelo celular. Mas é sua? É que agora eu coloquei um título melhorzinho, né? Quer dizer. Eu errei tudo. É que eu tinha mudado pelo computador, mas não ficou salvo. Sim, eu ia colocar, só que aí deu ok antes de eu terminar de digitar. Mas agora ele conhece muitos memes novos, né? Não, eu tava falando dos memes do desenho mesmo. Sim. Tipo, ele demora pra fazer live de Dofus, mas quando ele faz. Vocês salvaram mesmo? Sim, termina hoje. Só falta eu pintar pra. Acho que eu vou hackear e apagar tudo. Não, eu comecei hoje esse desenho. Comecei hoje de tarde. O quê? Vocês iam compartilhar? Da Kilda? Divulga meu Discord, pelo menos. Você fez uma montagem, mano? Você tá falando do seu Eka do lado aí? Ah. Ah, você mesmo fala. Você fala que. Que só é. Só vira ontem quando a gente dorme. Coloca de plano de fundo da sua área de trabalho.
Ah, só a sua nada. Então, minha. Então, você tem que seguir a regra. Não, a regra é pra mim. Agora vocês acham que não. Então, foi ontem que você começou. Yeah. Pra mim não, pra mim é hoje. É, isso aí é trapaça, isso aí. Ah, ela já foi pra lá. Pergunta aí no chat. Eu não. Não, junto com a postagem que você colocou no da guilda. Coloca o link do meu outro. Não, já... Pra colocar o print, você põe, né? Mas pra divulgar... Eu já sou seu sub? Oxi. Ela não tá ouvindo, não, ó. Faz mó tempo que você não joga Mario, hein? Ou se fica criticando meus jogos, mas ele não joga. Sim, tá clipado lá. As outras eu nem lembro o que foi. Eu só clipei as do Mario. Do Mario teve duas que eu clipei. Teve. A outra eu não lembro o que foi, mas tá clipado lá. Mas eu tava cantarolando hoje, você não... Palavras, palavras... Não. Nem perguntar.
Sendo meu sub, você ganha um desenho ou um jogo pra eu zerar. Você pode escolher. Ainda não, não tenho. Não tenho nenhuma afiliação liberada. E, por favor, me ajudem na afiliação aí, fiquem espectador. Nem que seja de baixinho. Nossa, você tá me ouvindo duas vezes. Quer dizer que você tá ouvindo. Você ouviu o que eu falei quando eu não tava apertando pra falar? Ah, eu esqueci um. Esse. E você deve estar ouvindo o Mago junto, né? Você ouviu umas 5 lives ao mesmo tempo? Não vai tomar spoiler, né? Eu perdi o detalhe do cabelo. Pior que você fica caçando live pra ver, né? Tipo. Então, mas você vê. Você olha as que eu tô assistindo e abre também. Pior que eu julgava o Ben de assistir Speedrunner e agora eu assisto também. Eu sigo umas 4 ou 5 lives de speedrun. Sim. É brasileiro ainda. Tipo, era recorde mundial dele mesmo. Que ele bateu. É ele mesmo que bateu o recorde. É, eu acho que eu já vi ele falando alguma coisa disso, que ele não compete nesses negócios. Os caras jogam direto no Super Nintendo, velho. Sim. Hoje ele tava fazendo speedrun dos 3 Mega Man. Aí você só ouvia ele, o barulho das fitas dele trocando rápido. O quê? Boa noite, céu. Como você tá?
Demorou pra acabar os. Demorou pra acabar os rojão aí? Legal, você voltou a fazer live? Ou fez off? Ah, que legal. Obrigado. Amanhã acho que eu vou voltar a tentar o zero de novo. Volta. Que mais? Sim, só. Eu fiz esse desenho mais de tarde. Aí acabou a bateria do celular. Aí eu continuei agora. Vendo o que falta para pintar ainda.
É, tem espaço aqui, né? Será que cabe mais um personagem aqui? Eu tava pensando no X. Salve, Malu. Como você tá? Cortou tudo que você falou, vem. É claro? Claro que a VIP me ajudou pra caramba. É, os que mais me ajudaram, meu VIP. Você tá todo dia na live? tô bem, mano. É o zero que chama. Oh, valeu, mano. Tá vendo, Ouse, velho? Tem gente que reconhece meu desenho. Tem gente reconhecendo meu desenho, mano. Valeu, mano. Né, a tendência é melhorar, né? Tem que comparar as datas, né? Tinha que jogar de panda, né? É, só zoei um pouco a cabeça aqui e o pé que ficou meio torto. Mas o resto acho que ficou legal.
É, tem vozes na minha cabeça. Sim. Vai imitar certinho. Quem disse? Mas o Oz, o Ben já mandou um yes hoje mesmo na live do Oz. É, tem que desenhar mais agora, né? Tá bom esse aqui? Ou faltou mais coisa? Sai fora. Você ficou sabendo do cara, velho? Ah, eu não sabia. Não lembrava que você tava ouvindo. Sim, mas eu não sabia que ele tava vendo. Aí, ó. Na verdade, eu tinha pintado de marrom, mas o marrom não pegou. Deixa eu reforçar aqui. Não, porque é um marrom, não é? Aquela parte do cabelo ali? Não, mas a parte escura ali do cabelo. Quê? Sim. É, eu tentei isso na bota, mas não ficou muito legal. É, na cor eu também não manjo muito. Porque eu não sou muito de pintar nas luzes. Eu não sou nem. Eu não sei nem por que eu tô segurando a tecla de falar pra falar com você. Cadê? É, eu vou ver se ficou melhor agora. Ou a mesma coisa.
Tá melhor. Sim. Você aprendeu com o Vence. Nossa, os lápis vermelhos tudo quebrou, velho. Não, mas o velhinho que tá achando. Hã? Quê? Eu falei que ele aprendeu a taxar com você. Ah, o sombreamento. Vamos lá. Cadê uma folha? O quê? Sim, eu vou. Você pediu sombreamento, mano? Ó. Aí, ó, tá vendo? Não tira. Viu? Tá, agora. Ah, sim. Entendi. É, então eu ficaria melhor. Eu sinto que tá faltando alguma coisa nesse desenho, mas não sei o que é. Alguma cor. É, o leito tá faltando. Será que cabe mesmo um personagem aqui? É, o Mario. Não, é o mesmo tamanho, não é? Deixa eu ver a imagem. Da senhora aqui. Ai, minhas costas. Quê? Eu já pesquisei, mano. Não tem outro. Não tem outro jeito, mano. Só que não tem uma imagem boa também, né? Pra combinar com o desenho. Eu não sei que imagens são essas que você tá vendo, mano. Aqui não apareceu nada disso. Ah, é que você usa o Bing, né? Não sei se é o mesmo resultado que tá aparecendo. Eu não sei se é o mesmo resultado.
Sim. Eu acho que essa aqui combina. Achei uma aqui. Não, já parei, já salvei a que eu queria. Como que eu vou mostrar? Cadê? Eu vou mandar no Discord. Peraí, eu já venho. Voltei. Viu aí? Vamos descobrir. Sim. É, só. Eu só não vou fazer aquela pequenininha ali. As vozes da minha cabeça falam pra eu começar pela cabeça. Vamos ver se eu vou errar o pé também, né? Ai, ai. Por que eu não sei? Imagina como vai ficar isso. Sim, eu escolhi essa justamente por causa disso. Porque se tivesse de frente não ia combinar com o desenho aqui, né? Eu não tava falando por causa disso. Adeus a ele. E a Kagura. A Kagura, a Toph. Eu também desenhei. Não, eu não desenho. Sim, mas eu não faço. Eu não faço esse tipo de desenho de luz, não. Não, aí adeus a ele tem. Hehehehe
E pinguim? Você falou que sabia desenhar pinguim? Hein? Ah, é. Ah, mano, eu comecei a curtir esses tempos, velho. Aí como o canal já tá meio tematizado no Mega Man, aí eu fiz os desenhos. Sim. Pior que eu respondo sim. E ninguém deve entender que eu falei sim. Sim, senhor. Ou a gente encurta. Ah, sei qual é. Joguei bastante quando eu era pequeno. Heavy Machine. Que você falou do mago? Ah, sim. Tá fazendo um tour. É nostálgico. Eu acho que esse cabelo vai ficar troll. Cabeça, né? A cabeça. Hã? Susto comigo? Por quê? Por quê? Coisa de Scheller isso aí, né? De. Sim, o cabelo. Não, é o cabelo mesmo. Ah, o 8. Eu vi uma speedrun ontem do Mega Man 8. O quê? Um Yoda no zero?
O Mega Man que eu mais joguei foi. Foi o X, o primeiro. Quê? E ninguém sabe, né? O pior é isso. Sim. Deve ser por isso que diminuiu as pessoas, né? Aumentou de novo. Os caras falaram que cara maluco. Que cara maluco. Fica falando sozinho. Ficaria? Eu falo, começa a tremer assim, ó. Tá tremendo as coisas. Não, mas essa foi de propósito. Foi de propósito. Imagina eu apareço lá na front page falando sozinho. Cabelo ainda. Não dá pra ver? Não. O cara me viu desenhar uma vez e já fala essa. Nossa, eu já tô confuso com meu próprio desenho. Voltar o quê, mano? Eu caí? Eu. Ah, é, o velhinho não tava me ouvindo, né? Eu tava falando sem apertar o botão. Vazou. É, eu fui chutado pra área de AFK. Cadê? Eu me perdi agora. Que isso?
Quê? Eu já respondi? É, eu falei que vazou. Ai, meu Deus. Falo nada. É a Ciel que eu tô desenhando. O cabelo dela. Tá ficando meio estranho, né? Eu acho que foi. Que papo é esse? Não, manda não. Eu vou pôr no Twitter depois, ele me segue. O liberado. Mas ele me segue nos dois. É, ele não ficou me zoando, né? Não, zoar é uma coisa, explanar é outra, né? Não precisa nem explanar, o Discord é só. Tá pra todo mundo ver aí. Quem quiser entrar. Vai, dá exclamação social aí. É, vai. Tá ficando muito estranho. Oh, ainda bem que eu bloqueei pra digitar, né? Imagina as coisas que vocês iam. Thank you.
Nem eu. Eu conheço o Owls antes do Vein, né? O Vein conheceu antes. É o quê? Vai, Panda, entrando no Discord do Panda. Ele só deu umas pistas de onde tem uma foto. Mas, tipo, é umas pistas muito vagas. É, o Vein fala do Oz, mas ele também não, nunca mostrou uma foto dele, né? Vem deve ser mó barbudo. É, aí tipo, quando ele muda de cidade, a aparência dele muda, né? Nossa, aqui tá mó calor.
Não. Exatamente. Eu, senão eu nem tava no Discord mais. Eu nem tava no. Senão eu nem tava no Discord mais, mano. Nossa! Mas vocês não iam falar essas coisas em live. Possivelmente. Ah, entendi. É, eu nem pensei nisso. Se bem que você poderia fazer o esquema que eu faço, né? Não. Eu só vou descobrir o seu esse ano também. Será que eu apago então? E faço outro personagem? Não sei. Não escreverei. Não, não, essa versão do Zero aqui que eu fiz é do X2. Que ele tem um canhão no braço. Na série do Zero ele não tem canhão.
Eu acho que é. Você não usa mais o Bing? Credo, mano. Boa noite, vê isso. Eu posso usar qualquer coisa que não seja o Edge ou Internet Explorer. Mas geralmente eu uso o Chrome porque funciona melhor. Quê? Quê? Ainda bem que não existe Edge para Linux. Ainda bem. Ah, eu prefiro Opera. Em questão de leve. Vai terminar tarde, eu só digo isso. Não. Eu sou enraizado. Ai, meu Deus. Não, o Ozo já pediu o pandinha criminoso. Aquele Mercator também ficou zoado, né?
taxaram as cores que eu coloquei nele. Falaram que era Mercator da Deep Web. Não, esse aí eu tenho certeza que eu comecei pela cabeça, mano. Acho que eu nunca fiquei tanto tempo desenhando seguido assim. Eu acho que você tem algum motivo pra odiar ele, eu não sei. Eu tenho uma camiseta dele, mano. Eu ganhei. Sim, o zero mais da hora. Já começou? Ih, não era vermelho. Você tá ouvindo pela live, velho? Ah, então por que que eu tô segurando com? Vem, colocou pra ouvir pela live desde que o Os falou que eu tinha falado umas coisas aí. Ah, foi? Quê? Ah, é? Você não viu, né?
Você não viu o final, né? Tava falando com a minha mãe, pô. Tem uma barra ali, mano. Acho que a cabeça ficou muito pequena, né? Ficou pequena, né? Tu tá achando o quê? É. Por que que eu fui? Não tava tá achando ninguém, né? Sim. Não, mas eu não imaginei que vocês iam ver malícia nesse desenho aí, mano. Não, vocês têm a mente. Meu Deus, hein? Quê? É um segredo muito novo. Hein? Nossa, acho que eu trolei nessa parte. Mas não tem como eu cantar, eu não tô ouvindo música que tem letra. Não, velho, tava falando que eu ia começar, talvez eu começasse a cantar. É, eu já cantei na live. Então, eu geralmente ouço música que não tem letra, velho. Eu ouço só mais instrumental. Não que eu me lembre. Não. Que eu me lembre, não. Eu já cantei, pô. Você já ouviu? Foi no dia de Betel ainda que eu cantei. Hã? Vocês querem clipar agora? Bom saber.
Ou você tá com preguiça até de falar o yes. É, você perdeu minha tiltada. Não, mas tá no VOD. Mas a tiltada tá no VOD. Eu posso até falar qual que é. É o segundo dia do X2. Você tá indo ver mesmo? É no final. Não. Eu fiquei com medo. O quê? O que se... Já não veio cantar, ainda quer uma música dessas ainda. É. Eu acho que foi do X. Acho que foi do X3. Não, foi do X3. É, tá certo. Tá certo. Inclusive, eu já upei tudo. Eu upei tudo lá no YouTube já também. Porque os VODs somem depois, né? Só falta o pause. Ah, entendi. Sim. Nossa, essa mão ficou muito estranha, velho. Agora o crime foi na mão. Opa, bom dia, panda. Outro panda. Quê? Muitos pandas. Que é? Você joga Dofus também, mano? Ou o panda não tem nada a ver com Dofus? Dofus. Ah, é que lá tem uma raça que tem panda. É por isso que o tema do meu canal é esse, porque minha raça é panda.
É, que todo mundo lá no jogo me conhece como Panda ou Pandinha. Todo mundo me chama assim. Que foi o motivo de eu ter começado o canal, na verdade. Até follow depois dessa. Valeu, mano. Nossa, agora que eu vi que a câmera não tá mostrando nada. Ixi, fiquei inativo de novo no Discord. Que tilt. Ah, no finalzinho. Não, eu não gritei. Eu xinguei. Oh, valeu, mano. Lá eu posto meus desenhos que eu faço no Instagram. Não. Não, faz um mês que eu comecei a streamar mais ou menos. E hoje é o primeiro dia que eu faço live de desenho. Ah, não saiu o som de eu xingando? Não. Eu acho. Eu não lembro por que que eu falei aleluia. Acho que foi, eu acho. Ou foi no. Não, foi. Acho que foi no peixe. Não? Ah, é verdade.
foi na lagosta que eu tiltei. É, é mesmo. Foi nela que eu tiltei. Fácil nada. Nossa, que exagero. Ai, meu Deus. Agora que eu entendi. É, eu não sei nem. Será que eu termino isso hoje ainda? Tá igual minha mãe, tá? Tô. Tecnicamente eu já dei, né? Dinheiro. Do Yoda. Ih, eu falei. Falei já. Saúde. Que é? Sim, é inclinado. Ah, mas isso dá para resolver. Falou, mano. Sim. Falou, mano.
Nossa, o braço ficou muito fino. Meu Deus. Sim, o braço também me incomodou, mas eu não consegui arrumar. Não. Essa mão tá muito estranha. Esse braço ficou muito tronco.
Errado. Falou, Ren. Boa noite.
Hello. I'm fine. And you? Why? Oh. So sad. See. Caramba, lenta conta.
Bateria. Perdão, gente. Muito tudo. Tô com profundidade aqui, tá? Nem zoado aqui, né? Meio estranho.
Muito fino, eu acho. Quase lá. Fome. Thank you.
Ai. É, tá muito estranho isso aqui. Apesar que não, apesar que tava bom. Agora eu zoei tudo o desenho. Nossa, fiquei confuso. Um rosa bem fofinho. Oh, valeu, mano. Já eu termino aqui. E colo lá um pouco no salário. Thank you.
Ah, faltou o cabelo aqui.
Faltou alguma coisa. Forçar um pouco aqui. Essa mão tá me incomodando. Nossa, foi forçar por um pouco, não sei o que. Acho que tá bom. Tá espelhado aqui. Que de hoje. Aí, ó, gente. Um zero. E assim, ó. Valeu aí pra quem acompanhou. Vou encerrar aqui. Acabou os desenhos. Valeu.
Valeu, falou, gente.